E tem 11 processos, 48.500, 52, 22, 2016, dígito 80. Resultado da audiência pública 79 de 2016, instituída com vistas a colher subsídios e informações, instituída com vistas à identificação de agentes de distribuição que seriam contra o reprocessamento dos mecanismos de compensação de sobras e déficits de energia nova, para permitir a inclusão da declaração de sobra das distribuidoras que não puderam participar dos processamentos realizados por descumprimento da norma. Diretor-relator, Dr. Tiago Correia, informa que há pedido de sustentação oral. Em 26 de setembro de 2016, a CEP expediu o comunicado 512, no qual informou os procedimentos para o processamento do MCSD de energia nova para o período de outubro a dezembro de 2016. Esse comunicado estabeleceu a data limite de 3 de outubro para o envio das declarações às distribuidoras e geradoras interessadas. As distribuidoras do Grupo Energisa enviaram a CCE a declaração para o efeito do processamento apenas em 4 de outubro de 2016. Em 11 de outubro, o Conselho de Administração da CCE indeferiu o pedido das empresas do Grupo Energisa para a participação do MCSD de Energia Nova, mantendo a decisão da superintendência em processar exclusivamente as declarações recebidas dentro do prazo estabelecido no comunicado. Tendo visto no acatamento do pedido de reconsideração apresentado conjuntamente pelo Grupo CCE em 31 de outubro, protocolou a carta número 2638, com a impugnação apresentada pelos agentes em face da decisão da reunião do Conselho de Administração. A minha assessoria solicitou análise técnica do assunto para a Superintendência de Regulação de Estudos de Mercado, por meio do Memorando 502. Em 22 de novembro, o Grupo Energisa protocolou a carta número 141, pela qual solicitou que fossem aceitas as declarações enviadas à CCE no dia 4 de outubro. E considerando que os efeitos de um eventual reprocessamento do MCSD estaria restrito aos agentes de distribuição que haviam participado do mecanismo, sem a possibilidade de alegação de sobrecontratação involuntária, foi aberta a audiência pública 79 por intercâmbio documental no período de 30 de novembro a 9 de dezembro, a fim de verificar a concordância dos agentes quanto ao pleito formulado pelo Grupo Energisa. Por meio da nota técnica 279, a SRM fez análise das contribuições encaminhadas ao relatório. A sustentação oral será feita pela doutora Rafaela Rocha, representante da Energisa. Peguei. Bom dia, senhores diretores. Bom dia, procurador. Bom, do relatório já constou aí que o objetivo da audiência pública era averiguar se haveria algum agente, se alguma das distribuidoras que participaram do MCSD de outubro de 2016 manifestaria discordância pela aplicação, na verdade, pelo reprocessamento do MCSD. E aí eu destaco, desculpa repetir, mas eu destaco que então o objetivo era obter a manifestação de discordância, no sentido de que, em não havendo discordância, a própria ANEEL aqui constou do relatório do relator, que em não havendo discordância não haveria por que a agência impedir o reprocessamento, já que seriam essas as distribuidoras afetadas. Acabou o prazo na última sexta-feira, recebemos com relação à AP das 24 distribuidoras que poderiam ter se manifestado, já que participaram do MCSD, apenas 18 apresentaram manifestação. Dessas 18, apenas 16 se mostraram totalmente contrárias ao reprocessamento. Duas delas, do grupo Enel e do grupo da AES Eletropaulo, concordaram com o reprocessamento, apenas discordaram com os efeitos, né? Que seria a aplicação da sobrecontratação voluntária sobre a diferença entre os dois MCSDs. Tendo em vista que aí a gente tem 6 distribuidoras que não se manifestaram e que, portanto, não discordaram do reprocessamento, o Grupo Energisa, buscando mais uma vez encontrar a melhor solução e entendendo que a própria ANEEL afirmou que são as interessadas que deveriam se manifestar, a gente entende que uma solução muito razoável seria o reprocessamento parcial, tá? Já que é um direito ali que se entendeu disponível pelas interessadas e que 6 delas não se opuseram, entendemos que é possível o reprocessamento só com essas distribuidoras e com a inclusão
das distribuidoras do Grupo Energisa. E aí a proposta é, mantém-se o resultado para as distribuidoras que apresentaram a manifestação de contrariedade, e reprocessa-se o mecanismo de 2016 com essas seis e com as empresas do Grupo Energisa. Com, obviamente, com o montante ali que já tinha sido alocado às outras. Entende que é um mecanismo, a forma de reprocessamento parcial não seria tão dificultosa, e que preservaria aí, a intenção que, que tem o MCSD de energia nova, né, que é tão importante, principalmente nesse ano, de mitigação da sobrecontratação que tem aí apavorado a todos nós. Então, eu peço que os senhores analisem com razoabilidade, tá, e proporcionalidade, principalmente, essa solução alternativa que o grupo traz agora. Muito obrigada. Obrigado, Procuradoria. Bom, a decisão que vier a ser tomada pela diretoria tem natureza eminentemente discricionária. Então, sob o ponto de vista de questão de legalidade, eu não vejo nada que a Procuradoria pudesse contribuir. Então, sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Então, a AP79 recebeu 9 contribuições dos seguintes agentes: AES Eletropaulo, SEB Distribuição, Copel Distribuição, Electro, Enel Brasil, Grupo CPFL Energia, Instituto de Engenharia do Paraná, Light e Neo Energia. As contribuições enviadas foram abordadas e analisadas pela nota técnica 279, a qual adoto como fundamento do meu voto. Os agentes AES Eletropaulo, Copel, Distribuição Electro, Grupo CPFL, Light e Neo Energia apresentaram manifestações contrárias ao pedido de reprocessar a MCSD de energia nova nos termos propostos pela AP. Já a EDP manifestou na AP80, que trata do aprimoramento do inciso 7º do artigo 4º da Resolução Normativa 693, no sentido de não reprocessar o MC de energia nova. São duas APs abertas em paralelo com o mesmo período de contribuição. A EDP mandou lá. De toda forma, se manifestou de alguma forma perceptível pela agência. Os agentes alegam que o possível reprocessamento do MCS da energia nova trará impacto financeiro negativo, tanto para os consumidores quanto para os acionistas, além de trazer insegurança jurídica para o setor. Os agentes SEB, Enel e EP apresentaram uma manifestação favorável ao reprocessamento do MCSD. Importa destacar que a SEB, Distribuição e a Ampla se encontravam em situação de inadimplência e não participaram de pelo menos um dos processamentos. Já o EP não é um agente de distribuição. Considerando que as contribuições da AP79, a maioria dos agentes de distribuição, são contrárias ao reprocessamento do MCSD, de energia nova, e de forma similar com a qual concorda, a SRM se posicionou no sentido de entender por não ser oportuno reprocessar MCSD de energia nova para incluir distribuidoras que não puderam participar dos processamentos realizados por descumprimento de norma. Aqui, de certa maneira, não é exatamente um plebiscito, né? O que a gente busca também é a força da argumentação, né? E o caso aqui é que nós esperávamos, né, que, de certa maneira, os agentes pudessem exatamente informar se eles veriam isso como um evento de mais perturbação e insegurança jurídica ou um evento de mero processamento instrumental da norma. Bem, como eles identificaram da maneira muito clara que se trataria de mais uma vez um evento de insegurança jurídica, me parece que é complicado atender ao pleito na forma como sugerido. E, considerando a manifestação em tribuna da representante da Energisa, os agentes não se manifestaram em relação à possibilidade do reprocessamento parcial. Então, eu não posso inferir que a não manifestação ou a concordância nos termos colocados na AP se estenderiam a um reprocessamento parcial. Então, nesse sentido, eu encaminho por não ser oportuno reprocessar. Há uma norma, um comando específico da CCE, por algumas razões instrumentais não puderam participar algumas distribuidoras. Seria possível reprocessar do meu ponto de vista, eu até via com bons olhos, se houvesse pelo menos não a manifestação veemente de insegurança jurídica. Então, nesse sentido, antes posto, considerando que com o processo 48.500.0052.22 de 2016, justo 80,
Voto por negar provimento ao pedido de impugnação interposto pelas distribuidoras Energisa Minas Gerais, Energisa Paraíba, Energisa Borborema, Energisa Sergipe, Energisa Mato Grosso do Sul, Energisa Tocantins, Caiuá Distribuição de Energia, Companhia Nacional de Energia Elétrica, Empresa Distribuição Vale Paranapanema e Empresa Elétrica Bragantina, em face à decisão emitida pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica referente à participação no MCSD de Energia Nova de outubro de 2016 e por não autorizar o reprocessamento do MCSD de Energia Nova para permitir a inclusão de declaração de sobra das distribuidoras que não puderam participar por descumprimento de norma. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por negar provimento ao pedido de impugnação interposto pelo conjunto de distribuidora e do Grupo Energisa, já mencionado, em face da decisão emitida pela CCE referente à participação no MCSD de Energia Nova de outubro de 2016 e não autorizar o reprocessamento dos MCSDs de Energia Nova para permitir a inclusão da declaração de sobra das distribuidoras que não puderam participar por descumprimento de norma. Próximo item.